Mas enfim, a secretária nem veio. E eu vim aqui desde o início da reunião, tanto eu como a companheira Maria Rodrigo, nós viemos aqui, e eu vim aqui como pai de aluno que sou, para defender eles, porque são crianças que não têm ainda as condições de se defenderem. Então, não é mais nem menos do que a minha obrigação como pai de filhos que estudam na escola Santa Maria Goreto do Cangati, vim aqui para defender essas crianças. A alegação do senhor presidente de 3 minutos no pequeno expediente, mais 15 no segundo, não daria tempo para poder a população usar a tribuna? Eu respeito a opinião e a decisão dele. Agora, aceitar é que eu não aceito, porque espaço, nem ninguém usou a tribuna livre hoje. Se ninguém usou a tribuna livre hoje, e eu fiz o pedido para esse dia de hoje, 22 de janeiro, eu estou aqui. Eu vim preparado para me defender, como pai de filhos da Escola Santa Maria Goretti, esse espaço que é do povo para defender a permanência dos nossos alunos naquela escola. Para que não seja transferido o ensino fundamental da Escola Santa Maria Goretti aqui para a Santa Cidade, para permanecer lá. Porque se fosse, Antônio, 20 ou 30 alunos, nós não seríamos irresponsáveis de querer algo que viesse a prejudicar o município. Pelo contrário, nós queremos é que a Escola Santa Maria Goretti continue funcionando com um ensino fundamental. O ensino fundamental continue lá no Distrito de Cangati. Porque eu gostaria só de aproveitar aqui a oportunidade dos internautas. Antes da fundação da Escola Santa Maria Goretti, o ensino Cangati era particular. Porque aquelas pessoas que tinham a condição financeira, eles contratavam um profissional, um professor, e esse professor ia dar aula na casa deles, para aquelas pessoas que tinham a maior condição. Então seria para quem? Para os filhos, para os parentes mais próximos. E nós tivemos era assim que era feita a educação no Cangati e nas comunidades que formam o distrito de Cangati. Mas nós tivemos a virtude, talvez do maior feito até hoje para o distrito de Cangati, foi o prefeito Pedro Afrodis Nogueira. Ele foi o fundador da Escola Santa Maria Goretti, pública para todas as cores e raças do nosso distrito de Cangati. Então, ele realmente fundou a escola, deu oportunidade para todas as pessoas da sede do distrito e da região para terem essa escola totalmente gratuita e a todos, né? Mas no final de 2017, no finalzinho de 2017, nós recebemos talvez a notícia mais amarga por uma administração pública, que foi a notícia da transferência do ensino fundamental aqui para a sede da cidade, pela administração do senhor prefeito Wesley Pinheiro. E nós não estamos aqui para questão de ser a favor ou ser contra a administração aqui. Nós estamos aqui para defender o direito das nossas crianças. Até porque no estatuto, eu tenho aqui, no Estatuto da Criança e do Adolescente, no artigo 53, que diz, no parágrafo 5º, acesso à escola pública e gratuita próximo de suas residências. Então nós estamos buscando na lei o direito de defender as nossas crianças que estudam naquela escola, delas terem uma educação mais próxima delas. Porque é motivo de muita preocupação dos pais, das mães, nessa transferência aqui para a sede da cidade. Nós gostaríamos de que, de forma respeitosa, o senhor prefeito municipal, ele visse essa questão, porque muitos prefeitos usaram do bom senso, e recuaram com esse tipo de atitude. Nós temos
governo do estado do Ceará que ia transferir determinadas escolas e recuaram. E a gente espera que o prefeito analise, veja a situação das mães, crianças com 6, com 7, com 8, com 9 anos de idade. Eu vi lá, de perto, as crianças pedindo para os pais não deixarem. Tem determinadas crianças que têm a dificuldade de ter essa aproximação, de interagir com os outros, e ficam receosas em vir para cá, porque já estão acostumadas na região, na escola, naquele distrito. Então a gente espera que o bom senso possa prevalecer da administração municipal do Oeste Pinheiro. Nós gostaríamos que realmente a escola Santa Maria do Oeste sessão ordinária da Câmara Municipal. A Secretaria de Educação do município não compareceu à sessão ordinária de hoje, foi feito um ofício há 15 dias anteriores, né? Alegou que não veio, né, para a reunião, e agora conversamos com o Paulo Josino. Quem mora lá no final do Alinho, que é divisa com Banabuiú, quem mora lá na Tucaia, divisa com Jaguaretama, divisa de Cangati, Jaguaretama. Então, esses alunos que vinham dessas divisas já estavam com essa aproximação, além dos profissionais lá da área do Cangati, como também com as pessoas da comunidade. Quando uma classe, porventura, saísse mais cedo os alunos encostavam ali, as pessoas tudo conheciam. Além de conhecer os alunos, conhece os pais de alunos. Se tivesse alguma motivação, se tivesse algo que precisasse comunicar, a própria comunidade estava ali, comunicar para o aluno, que por um motivo ou por outro, o que estava acontecendo. Então, são situações que os pais ficam com essa preocupação, que aqui eles não vão ter essa, a escola vai estar próxima às pessoas, que eles tenham essa aproximação, para que tenha essa interação com a comunidade lá com a cidade aqui. E tem outra, Tainá, os profissionais, seja eles os auxiliares civis gerais, seja eles os professores, os educadores, enfim, todos aqueles que prestam serviço à Escola Santa Maria do Oeste, a maioria deles são profissionais que nasceram, se criaram e estudaram naquela escola e hoje estão contribuindo com a educação do nosso município lá na Escola Santa Maria do Oeste. Então isso tem mais essa questão, porque como se isso se confirmar, essa transferência do ensino fundamental, esses profissionais também vão ser transferidos. Porque se a escola vai sair do Cangati, do fundamental, então eles também têm que vir para se adequar em outro núcleo da educação do município. Tem essa preocupação também. E outra, quem hoje tem os contratos que são feitos, independente das administrações que se passaram, todas as administrações fizeram sempre o contrato, fazem sempre o contrato com as pessoas, seja professor, seja auxiliares em gerais, ali da comunidade, dando oportunidade àquelas pessoas da comunidade também ter o seu contrato, que trabalha, que mora ali perto da escola, trabalhar ali na escola, ganhar seu dinheirinho. Então, trazendo a escola aqui para a sede da cidade, hoje, amanhã, pode até ainda ter alguns contratos, mas futuramente vai deixar de existir, porque as gestões, os administradores vão deixar de contratar. Vão deixar de contratar uma pessoa que está ali perto da escola ou vai buscar uma pessoa lá na divisa com Banabuiú para vir trabalhar aqui, lá na divisa, lá no Novo Encanto para vir trabalhar aqui, uma pessoa lá na Tucaia para vir contratar.
centro da cidade cheio, várias pessoas que podem ser contratadas. Então eu vejo com preocupação, porque nós poderemos ir ficando no esquecimento, a nós que pertencemos à região do Tocantins. Então é motivo de preocupação, além dos nossos alunos, dos nossos filhos que estudam na Escola Santa Maria Goretti, é também a preocupação com os profissionais, é também a preocupação com aqueles que poderiam ter a oportunidade de um contrato a cada administração que passa. Está aí as palavras de Paulo Josino, liderança do Instituto de Cangati, né, um dos pais de alunos daquela comunidade, aí sobre